Muito bem, pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo de detalhes aqui no Falando de Carro, e hoje é um vídeo de detalhes com calma, mas com muita calma, porque eu quero mostrar para vocês tudo sobre o novo Volvo C40 2022, né? Vocês já viram alguns vídeos que a gente já postou, mas agora é um vídeo com detalhes mesmo, com bastante calma para a gente explicar tudo que vem nessa nova versão do Volvo C40, né? Um carro totalmente elétrico. Então se inscreva aqui no canal, já deixe seu like e bora conferir o vídeo aí deste modelo. E antes de mais nada, se você quer em busca, né? Se você está em busca de um carro zero com um preço muito legal na região de vocês, uma experiência diferente e, obviamente, de graça, eu convido vocês a entrarem em digitaldrive.com.br, que lá vocês vão encontrar a melhor forma de encontrar o carro zero na região de vocês. Então, digitaldrive.com.br, clica aí embaixo e confira, pessoal. Vamos lá, essa daqui é uma cor Sage Gray, né? Um cinza meio esverdeado, com um detalhe muito legal que eu vou mostrar para vocês agora durante o conteúdo. E lembrando, né, pessoal, o C40 ele nasceu puramente elétrico. Ele deriva da plataforma do XC40, obviamente, mas é um produto 100% elétrico, né? Então, aqui vocês estão vendo na frente, né, já praticamente é o facelift do XC40 que vocês vão encontrar nos próximos meses no mercado brasileiro. E isso contempla esse farol, que ele é 100% em LED com sistema Pixel, que a Volvo chama. Então é um farol alto inteligente, porque antes o XC40, por exemplo, era só alto e baixo. Agora ele tem um sistema direcional, assim como o XC60 e 90. Então é um farol muito mais inteligente, que também estará no XC40 2023. Então os pontos lá em canhões adaptativos, o farol baixo aqui na parte inferior, né, o DRL no martelo de Thor, que vocês já conhecem, além, obviamente, da seta amarela. Bom, a luz de neblina em LED com esse aplique Black Piano e sensor dianteiro na ponta, né, do carro. Assim como na parte inferior também do para-choque, nós temos sensor dianteiro e, por conta de um modelo 100% elétrico, a grade é totalmente tampada. Só ali na parte inferior você tem essa entradinha de ar, mas característico dos modelos elétricos, eles têm essas grades tampadas para ajudar na aerodinâmica. Notem que nós temos uma câmera frontal fazendo kit de câmera 360 graus com o símbolo da Volvo posicionado dessa forma. Lembrando que esse modelo, obviamente, vem com todos os sistemas de segurança da Volvo, assente de colisão, frenagem autônoma, Pilot Assist, que seria o semi-autônomo também. Então é um carro bastante inteligente, muito tecnológico, isso sem sombra de dúvidas. Isso acontece aqui até nas rodas de liga leve, que ela é propositalmente nesse design para ser aerodinamicamente eficiente, já que o próprio motor elétrico ajuda na frenagem, então você usa menos pastilha de freio, o que é um ponto interessante para esses veículos elétricos, e você tem aí uma segurança em dobro na frenagem. Você tem tanto o motor quanto, né, o freio tradicional. Esses pneus são verdes propriamente para o modelo da Volvo e também para veículos elétricos, né? Pneu Pirelli. Deixa eu só pegar a medida aqui para vocês. 2, 3, 5, 45 de aro 20 na frente. E lá atrás é um pneu, uma medida maior que eu já vou mostrar. Aplique na caixa de roda, muito característico de modelos crossovers, né? Passando na parte inferior também. Então fazendo uma silhueta bastante bonita. A porta é muito parecida com o XC40, né? Essa profundidade aí é característico dessa plataforma. E você também tem aqui o retrovisor pintado em preto nessa unidade, como as molduras também são escurecidas e, obviamente, o teto solar ali panorâmico que eu já vou mostrar. Colocando a mão na maçaneta dessa forma, nós temos o trancamento e o rebatimento dos retrovisores. Lembrando que esse retrovisor ele tem sensor de ponto cego, sistema fotocrômico e desembaçador também. Então, quando você liga o desembaçador traseiro, automaticamente os retrovisores também ligam o sistema. Ficando bem de perfil, ó, vocês conseguem notar como que é o visual do novo C40. Então, realmente ele tem uma proposta de coupé, os vidros são menores para dar essa aparência mais bombada para o carro, mais robusta. Então, notem que você tem muita lata e pouco vidro, justamente para dar essa característica agressiva para o carro e tudo mais, né? Como os modelos coupés vêm nascendo ultimamente. Obviamente que quem estreou essa carroceria foi a BMW com o X6. E aí vieram os modelos da Mercedes também, e aí a Volvo colocou, né, o seu primeiro SUV coupé. Obviamente freia disco nas quatro rodas. E só uma curiosidade, vou mostrar para vocês ali a parte dianteira do carro, porque o que acontece, né? Você tem dois conjuntos de motores aqui, né? Você tem um conjunto dianteiro e um conjunto traseiro, que você tem os propulsores elétricos. Então aqui na frente, você só tem um espaço, mais ou menos, para você colocar algumas coisas aqui, algumas sacolas de mercado, são cerca de 120 litros, não é muita coisa. E abaixo você tem um kit aqui, ó, do Ram Flat. Então aí, mostrando esse detalhe, ali, né, o limpador, a água do limpador. E por conta de um elétrico, você não tem, né, uma manta acústica, só braços pantográficos que facilita. E essa unidade, né, obviamente, usa uma motorização
duas motorizações, né, elétricas, que geram 408 cavalos de potência, com 66 kg de torque máximo, obviamente com câmbio automático de uma velocidade 0 a 100 em 4.7 segundos, que vocês vão conferir no nosso teste instrumentado, para saber se é isso mesmo, pessoal. Então, já aproveite, já deixa o like nesse vídeo, já se inscreva no canal, isso é muito importante para o crescimento do Falando de Carro, porque no final do vídeo tem os números desse carro para vocês saberem aí se realmente é um Volvo seguro. Aqui está escrito Airwoofer Technology, que justamente ele usa o próprio vento para fazer o subwoofer do carro, que é um ponto muito legal, né? É um sistema de som de extrema qualidade, eu diria. Então é um carro que tem um sistema de som bastante legal. O capô ali ficou ligeiramente aberto, né? Depois eu vou fechar para vocês. Então, vindo para a parte traseira do carro agora, obviamente, né? A câmera 360 graus, como eu falei para vocês, fica posicionada a segunda aqui. Aqui o carregador. Então, esse modelo usa uma bateria de 78 kW, o que dá uma autonomia de 440 km. E ele suporta até 150 kW de potência de bateria, né, de recarga. Se você achar um carregador de 150 kW, então você vai carregar esse carro mais ou menos em 40 minutos. Num wallbox em casa, né, se assim a gente pode dizer, se você compra um carro e compra um wallbox junto com a Volvo, isso vira na casa dos 10 mil reais, você vai levar aí mais ou menos uma noite, 8 horas, de 0 a 100%, tá? Bom, aqui a assinatura das lanternas, ó, fez sombra bem na hora. Então, ó, quando a gente faz o destrancamento ou um trancamento, ele faz essa apresentação, que eu acho muito bonita. Quando a gente dá a seta, né, quando a gente pisca assim, né, ele fica inteiriço, mas andando, né, durante a condução, ele faz uma seta dinâmica, tá, pessoal? Nome Volvo, nome C40 ali e Recharger Twin, porque são dois motores. E a Volvo já garantiu que vai trazer em breve versões mais simples, apenas com um motor, um pouco menos de potência e um pouco menos de autonomia, justamente para dar um custo melhor aí, né, ficar um carro um pouco mais barato. Na parte inferior você tem esse detalhe black piano, obviamente não tem escapamento nem nada do gênero, e sensor de estacionamento traseiro e a câmera de ré fica bem posicionada ali. Eu vou contar que esse para mim é a pior parte do carro. Lá na parte interna eu vou mostrar isso. Bom, por conta da inclinação do teto, né, um teto muito inclinado para essa carroceria coupé, eles fizeram esse aplique aerodinâmico e fizeram esse aerofólio. E o black light veio parar aqui, ó, na parte do porta-malas, justamente porque você tem aí uma inclinação no teto muito, muito forte. Isso faz com que ele seja o melhor Volvo em coeficiente aerodinâmico, um dos melhores do mercado, inclusive. O carro tem muito CX, que a gente chama, né, que é o coeficiente aerodinâmico, e isso faz com que ele seja bastante silencioso com relação a barulhos do vento. Isso é um ponto muito positivo. E aqui, ó, o pneu é 235, e aqui o pneu traseiro é 255, né, como eu tinha comentado para vocês. Bom, a abertura do porta-malas você pode fazer de várias formas, inclusive se você passar o pé aqui na parte inferior, você tem a abertura do porta-malas, né? Vocês viram que não abriram, né? Agora acho que vai abrir. Tem que ser mais no meio. Então, ó, você tem a abertura do porta-malas na carroceria estilo coupé, então a abertura é muito boa para quem vai colocar aí carrinho de bebê, enfim, coisas maiores, fica muito mais fácil dessa forma. E aqui, ó, você tem esse sistema. Porta-sacola, vocês estão vendo nossos panos aqui que a gente usou para limpar o carro durante as gravações, né, as fotos. E aqui você pode fazer porta-sacolas dessa forma, é proposital, ó. Tanto é que tem até o símbolo da sacola aqui. Ou você pode, obviamente, deixar dessa maneira, mas nunca rebaixar ele, o que seria um ponto positivo, ainda mais que ele não tem pneu de step temporário, nem nada do gênero, né? Acontece que a bateria fica posicionada ali, mas poderia diminuir um pouquinho para ganhar um pouco mais de litragem. Mais porta-sacolas ali naquela região. E aqui você aperta para fechar o porta-malas apenas, e aqui você fecha trancando. Então, ó, se eu apertar aqui, ó, ele vai fechar e automaticamente vocês vão ver que o retrovisor vai rebater e ele vai fazer o trancamento. Notaram? Então dessa forma você fecha e tranca o porta-malas. Colocando a mão na maçaneta traseira, você tem o keyless, mesmo nas portas traseiras. Então você consegue abrir sem precisar da chave, né, apertar aqui. Você pode deixar ela no bolso e fazer a abertura. Então o revestimento aqui, ó, é material macio, a maçaneta é prateada. E aqui na traseira esse detalhe é perfurado, que vem da versão Momento, e na dianteira você tem um acabamento melhor. Não faz muito sentido, mas enfim, uma economia de custo aí que a Volvo encontrou, né? Esse detalhe aqui, ó, esse acabamento é feito em garrafa PET, então garrafa PET reciclável. O Volvo C40 tem todo esse lado, né, eco-friendly, tanto é que os bancos, apesar de aparentar serem couro, não são. São bancos em tecido normal, com esse detalhe que imita, né, um couro, mas não é couro animal. A Volvo tirou isso dos seus modelos. Mas conta, né, com apoio de cabeça, cinto de 3 pontos para todos os ocupantes com Isofix e apoio de braço
central com dois porta-copos. Então, ó, pessoal, notando que vocês estão reparando aqui, ó, que os bancos têm um detalhe muito confortável para quatro pessoas, mas cinco fica apertado, porque você tem esse detalhe aqui, né, que seria a parte de cardan dos outros modelos, né, já que ele usa a plataforma dos XC40, então o cardan passaria aqui, mas você tem detalhe de cabeamento, de bateria e tudo mais. Então ficou essa sobressalência no carro. Se fosse mais liso, eu acho que cinco pessoas ficariam bastante confortáveis aqui, mas é mais para quatro nesse modelo. Tanto é que o banco aqui, ó, é bem mais estreito comparado a esse assento lateral. Revisteiro, saídas de ar, como vocês já estavam vendo, com uma tomada USB tipo C, aliás, duas posicionadas aqui. E esse banco está ajustado para a minha altura, então notem que fica um espaço aí considerável, né? Dá para viajar bem tranquilo aqui. Uma rápida passagem aí pelo console, o forro do teto é pintado em preto e notem que o teto solar não tem esteira, ele é apenas dessa forma, né? Ligeiramente escuro, ele é meio fotocrômico. E ele tem todo o sistema de radiação ultravioleta e tudo mais para você não se ferir, né, assim, com a radiação solar, né, a grosso modo é isso que é o conceito desse teto. E ele também segura o calor, cerca de 95%, mas em dias muito quentes isso não fez muita diferença. Uma persiana seria muito mais prática do que realmente esse tipo de solução. Aqui nós temos o acabamento em couro também. Aliás, em couro, né? Enfim, imitando material macio, maçaneta prateada, sistema de som Harman Kardon, como eu falei para vocês. E esse detalhe aqui, ó, é todo preto, ele imita um mapa topográfico de um parque na Suécia. E visualmente, de dia, ele fica preto, ele fica com uma aparência até simples. Mas à noite ele é muito bonito, porque ele é retroiluminado, então tem um jogo de luz e sombra muito legal, ele fica branco, é bem bonito. Dois bancos, né? Memória de banco elétrico para o motorista, um passageiro não possui. Só elétrico, né? Não tem memória. E aqui você tem ajuste do vidro elétrico e rebatimento do retrovisor também. Nomenclatura Recharger aqui na soleira. E você tem os bancos elétricos, tanto motorista quanto passageiro, ajuste de lombar. Só esse detalhe aqui que você tem que fazer na mão, né? O ajuste da perna. Então aí os detalhes do banco, imitando tipo um alcântara, né? Com esse detalhe da costura aqui, é bastante bonito também. Então aí todos os pontos do C40. E o espaço aqui é bastante confortável, eu diria. O carro tem uma proposta muito legal de condução. Poderia sentar mais baixo, na minha opinião, mas não é o caso. Mas mesmo assim, você tem um conceito de dirigir aqui muito característico dos modelos da Volvo. Você realmente tem uma percepção que todo Volvo na sua condução é muito parecido. E o C40 também segue essa ideologia. Vamos aqui para a parte interna, para eu mostrar para vocês o que vem nessa versão. E uma curiosidade, né? Assim como o XC40 puramente elétrico, deixa eu só diminuir aqui o ar-condicionado um pouquinho. Assim como o XC40 puramente elétrico, o C40 também não tem botão de partida. Então, ó, notem que ele tá com o volante travado, né? Você não tem botão de partida. E a única coisa que você tem que fazer é colocar a chave nesse lugar, se você quiser, né? Isso aqui é um porta-chaves, não é necessariamente obrigatório por aqui, mas é um porta-chaves. E aí a única coisa que você faz é colocar em drive, por exemplo. A partir do momento que você faz isso, ó, o carro automaticamente ligou, tá vendo? E aí quando você quer desligar o carro, basta você apertar o park, abrir a porta e sair. Eu vou mostrar isso para vocês daqui a pouco. Mas enfim, liguei o carro justamente para mostrar as funções. O volante, como eu falei para vocês, também é de material que não vem de origem animal. Com comandos aqui de áudio, comandos com relação ao Google e detalhes do painel de instrumentos aqui, né, piloto automático. Então, ó, dessa forma, a gente tem acesso ao tema do mapa, se assim a gente pode dizer, ficando dessa forma sem mapa, ou assim, lembrando que é Google Maps, que eu já vou chegar lá. E aqui, nós rodamos, ó, 447 km, ou seja, a gente rodou praticamente uma carga com esse carro. E, particularmente, você consegue fazer todas as suas tarefas do dia a dia, tá? Não é impossível você rodar com o carro, principalmente em grandes centros. Ele vem com acendimento automático dos faróis com farol auto-automático, como comentei. Vem com sensor de chuva. O retrovisor é fotocrômico. Você tem a iluminação interna, então você tem iluminação independente assim, né? Ou uma luz geral, ó, que fica bem claro à noite. Então funciona muito bem nesse conceito. Bom, a manopla da transmissão automática de uma velocidade, eles chamam de manopla carvão, esse preto, e ela é vazada, né? Poderia ter a manopla em cristal, eu acho que faria muito mais sentido para o carro, ficaria muito mais bonita. Essa dá uma aparência, não vou dizer simples, mais perto da de cristal, sim, ela é simples, né? Porta-copos, carregador sem fio com dois espaços laterais,
uma tomada USB para carregamento rápido, aliás, as duas, é que essa peça é a mesma compartilhada para modelos que tem a central multimídia normal com Apple CarPlay e Android Auto. Essa aqui não tem nenhuma das duas situações. Uma tomada 12 volts, o apoio de braço que não tem ajuste de altura, poderia ter até na minha opinião, mas não possui, e aqui a lixeirinha. Então, ponto legal, né? A Volvo voltou com a lixeirinha no XC40 elétrico e o C40 também possui. Aqui nós temos comandos físicos de volume, o que eu acho muito positivo, porém o ar-condicionado ainda é digital nessa função. Digital de duas zonas e você tem que acertar as funções por aqui. Particularmente, eu não gosto muito não, eu acho que deveria ter funções físicas de ar-condicionado. Mas enfim, aqui a câmera 360 graus. O que eu falei para vocês que eu não gostei da câmera 360 é que sempre que a gente dá ré, ele aparece assim, ó, acabei de acionar a ré, né? Vocês viram até ali pelo periférico. E aí a gente tem que vir aqui e apertar a ré e ela é meio para baixo, ela não é muito funcional, para ser bem sincero, eu não gostei muito. Bom, esta central multimídia é um sistema do Google em parceria com a Volvo. E o que acontece? O sistema é próprio e você perdeu algumas funções comparadas ao que era a versão anterior, na minha opinião, que era muito mais funcional, tinha muito mais funções, você conseguia mexer em várias coisas de acesso mais fácil e aqui não. Ela é bem mais simples justamente que é para ter um foco em direção, é um apelo mais estilo smartphone e enfim, é mais simples de mexer e para quem conhecia o sistema anterior e gostava de mexer naquele sistema, nesse daqui você vai perceber que falta bastante coisa. Mas você baixa alguns aplicativos via Google, você tem aqui né, o sistema Play Store, então você tem vários aplicativos para fazer download, então entrando aqui ó, vocês vão ver, né, você tem alguns aplicativos, todos os apps, você consegue baixar todos esses daqui por enquanto. Lembrando que a Google vai colocar o Waze ainda esse ano, mas já traduziu a tela para português, o que era um ponto positivo. Eles colocaram o Google, agora o OK Google, em português. Né? Então a gente pode tanto falar né, o OK Google, quanto colocar né, a função aqui né, e você, enfim, falar algumas situações como: qual a cotação do dólar hoje? Um dólar americano equivale a aproximadamente R$4,66. Então você pode fazer essas funções ou pedir direto para você chegar em um destino, como por exemplo, navegar para São Sebastião. Navegando para São Sebastião. E aí automaticamente ele vai jogar aqui né, no mapa e tudo mais, né? Você concorda que as situações... Então ele vai avisar com relação até a sua autonomia, tá vendo? Você vai demorar cerca de 3 horas, vai chegar lá com 44%, mas você não teria bateria para voltar sem precisar carregar o carro. Então você tem algumas situações aí, né? Então ó, você tem aqui o Google Maps, um ponto interessante, né? Ó, a gente pode chegar num ponto determinado e marcar. Eu quero vir aqui, ó, tá vendo? Então ele marca, eu achei muito legal. E aí quando você marca lá, o mapa vem para cá também, né? A rota vem para cá, o mapa sempre está visível. Então, é um sistema legal, mas eu acho que ainda precisava de algumas atualizações para ficar mais interessante. E aqui, o Spotify, por exemplo, você pode ouvir as suas músicas via internet, porque esse carro ele tem 4G ilimitado por 4 anos. Então, você pode usar a sua internet, a internet do carro, aliás, aqui, sem precisar pagar por ela, por muitos anos. Então, provavelmente até o terceiro dono vai conseguir usar. E até lá a Volvo ainda não falou como que vai fazer com relação à renovação ou coisa do gênero. É muito capaz que eles continuem bancando esse sistema. Porta-luvas, então aí, porta-luvas normal com amortecedor e iluminação, como eu falei para vocês. E aqui né, as outras funções. Um outro ponto interessante, você tem esse assistente de motorista, que aqui você pode colocar o Range Optimizer e aí o pedal fica um pouquinho mais lento, você consegue otimizar o seu consumo para uma rota mais longa, por exemplo. Então é um ponto bacana. E aqui algumas conduções também, você tem o sistema de One Pedal ou sensação do volante um pouco mais pesada e aqui você liga ou desativa as funções, né? Sensor de faixa, leitor de placa, né, notificação de pronto para conduzir, o que acontece? Se você está parado no farol e o carro da frente andou e você não andou, aparece uma mensagem, uma música pedindo para você continuar a sua condução. Aqui o autopilot e o modo off-road, que seria o único modo de condução que esse carro tem. E aqui ajuste de som, você customiza aí do jeito que você achar melhor, né? E a única coisa que você consegue fazer aqui por curiosidade, né, ó, se você quiser, você pode desligar o carro sem sair dele, como eu falei para vocês. Então você pode vir aqui, ó, apertar em desligar o carro,
Aí ele vai pedir para a gente colocar no parque. E aí a gente tem a opção, ó, de desligar. E aí o sistema inteiro desliga. Tá vendo? Ou se você quiser, né, vamos ligar ele de novo, ó. Tá em drive, por exemplo, a gente aperta parque. Eu vou até tirar a chave de perto, né? E vocês vão notar que a tela vai escurecer, tudo vai escurecer, ó. Então, ó, parque. A gente abre a porta, ó, tá vendo que a tela já desligou aqui. E aí, a hora que a gente sai do carro, de fato, vocês vão notar que aquela outra tela também vai apagar. E aí, a hora que você vem, fecha a porta e faz o trancamento, automaticamente todo o sistema desliga. Então, esse é o conceito com relação ao C40. E agora chegou a hora da gente colocar esse carro no nosso circuito de teste para vocês verem aí os números desse carro. Se realmente ele faz os 4,7, se freia muito bem, né? Carro elétrico geralmente demora um pouco para frear, mas os Volvo são muito bons nisso. Então, confira aí, deixa o like, se inscreva no canal e bora ver os números do Volvo C40. Bom, pessoal, então vamos para a primeira frenagem de 60 a 0 aqui com o C40 e tá bem molhado, hein? Mas vamos ver se por um acaso ele faz uma frenagem boa mesmo nesse tipo de condição, hein? Então, vamos chegar aos 60. Vamos lá em 3, 2, 1. Agora, hein? Nossa, o cinto até puxou menos de 2 segundos. Olha só. Bom, pessoal, a câmera travou, mas está registrada aqui, ó, 14 metros de frenagem, né? Uma frenagem muito boa. Para uma condição dessa, a gente está falando de um carro elétrico que tem bastante peso por conta das baterias. Mesmo assim, 14 metros é bem interessante. Tudo bem que 60 a gente está relativamente devagar. Vamos fazer um de 100 agora para ver se ele vai bem. Se frear abaixo dos 40, olha, realmente é para aplaudir de pé o carro. Então vamos fazer o teste de 100 a 0 agora. Então vamos lá, pessoal, de 100 a 0. Vamos acelerar aqui o SUV elétrico da Volvo e vamos frear tudo, hein? Inclusive, ó, 100 km por hora. 3, 2, 1. Olha, tá parando rápido, hein? Nossa! Menos de 3 segundos, como o cinto puxa 39 metros num chão completamente úmido, freando melhor que com muito carro no seco. Olha, impressionante a capacidade de frenagem aqui do C40. Muito impressionante mesmo. Está num chão completamente molhado, é como se tivesse acabado de chover, mas ainda está garoando. Então é impressionante mesmo. Olha, incrível esse poder de frenagem aqui desse carro. Lógico que nos modelos elétricos, né, são dois freios, tanto o regenerativo, que ele inverte para ajudar na frenagem, quanto os quatro discos de freio natural de um carro premium, né? Mas realmente impressiona a capacidade de freio do carro. Vamos fazer a retomada de 60 a 120 e depois um 0 a 100 nesse chão molhado para ver se a tração integral vai fazer o carro sair bem. 60 a 120, já estamos quase aqui a 60. 3, 2, 1. Nossa! Caraca! Olha isso, 120! Meu Deus do céu! 2 segundos e meio de 60 a 100 e 2 segundos, 0,8 de 80 a 120. Parece um super esportivo acelerando. Mais rápido do que muitos Porsche que a gente já andou aqui no canal. Olha como acelera um carro elétrico. E o mais impressionante, né? Você não tem o barulho, você só tem o susto da hora da aceleração. Muito impressionante! Menos de 3 segundos, principalmente de 80 a 120, é incrível, incrível mesmo como acelera esse carro. E de acordo com a Volvo, são 4,7 segundos de 0 a 100. Então vamos acelerar o carro, lembrando que não tem função Sport e não tem como desativar controle de tração e estabilidade. Então vai na raça aqui para ver se ele vai fazer esse número. Então, pessoal, 0 a 100, hein? 0 a 100, chão completamente molhado. Vamos ver se essa tração integral vai se comportar bem. Então, ó. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Saímos. E nem distracionou, hein? Nem distracionou. E já vai chegar o 100. Olha isso. 4,7 segundos. Exatamente como a Volvo declara. 4,7. Então, o C40 faz jus aos números que a Volvo declara. Carro excelente de retomada. Excelente de frenagem pelas condições da via e aceleração, mesmo num tempo como esse. A tração integral, por conta do conjunto elétrico, um motor na frente e um motor atrás, faz com que ele acelere tão bem no seco quanto na chuva que vocês estão vendo. 4,71, né? Cravado bem certinho aí o número oficial da Volvo. Então, para vocês aí os números do carro e depois eu vou contar para vocês aí o que eu achei do C40.
Bom, e aqui, dirigindo o Volvo C40, a gente nota que a sua condução praticamente a mesma do XC40, com alguns detalhes. Obviamente, os carros usam a mesma plataforma, mas não são exatamente idênticos durante a sua condução, né? É isso que a gente nota de diferença entre o C40 e o XC40. Está justamente no conjunto de suspensão. Aqui é um carro um pouquinho mais firme comparado ao XC40, o que de início eu estranhei, achei até melhor o XC40, mas depois de alguns quilômetros fez sentido essa suspensão um pouco mais firme. Um carro dinamicamente mais estável em curvas, apesar de mesmo assim ainda não ser um carro alemão de condução, né? Um carro realmente esperto, né? No handling, mas a gente nota que a dinâmica aqui é melhor, é superior ao XC40 nesse sentido de esportividade. O conforto realmente fica um pouquinho de lado. O XC40 ainda é um carro mais confortável do que o C40, principalmente na buraqueira do dia a dia. Mas se você tomar um leve cuidado, não precisa ser uma coisa muito exagerada, mas um leve cuidado, você consegue andar tão bem na cidade quanto o seu irmão mais velho. No mais, o que a gente consegue perceber de diferença entre XC40 e C40, obviamente, além de carroceria, sua parte estética, é o barulho de vento. Por conta de uma carroceria mais aerodinâmica, né, o carro é mais coupé, obviamente o vento passa melhor pelo carro. Isso implica em conforto acústico. Então o que acontece? É um carro mais silencioso, é um carro que você escuta menos barulho de vento, já que você não tem motor aqui para fazer ruídos. E a gente nota que o carro fica mais confortável nesse ponto. Tanto é que a autonomia desse modelo cresce em comparação ao XC40. Aqui são 440 km, muito bem distribuídos, você consegue rodar esses 440 km, que eu já vou chegar lá, e você também tem uma aerodinâmica melhor, menos passagem de vento, né? Uma passagem de vento mais aerodinâmica, melhorando o conforto acústico aqui dentro. Isso é notável com o carro. E com relação à sua autonomia de 440 km, realmente ele vai cumprir isso num ciclo muito econômico, mas andando num dia a dia bem normal com o carro, sem realmente se preocupar com o carro é elétrico, eu preciso tomar cuidado com a autonomia e essas coisas. Num ciclo normal, você vai ter aí uma autonomia entre 380 e 400 km andando no dia a dia, sem se preocupar realmente com consumo, simplesmente andar com o carro. Porque tem um ponto que realmente chama atenção no C40, é o fato da sua aceleração. Assim como o XC40 é um carro muito esperto, muito bruto de acelerar. Então, ao menor toque do pedal, como vou fazer realmente agora, ó, você nota que ele cresce muito bem. E isso faz com que você se empolgue em alguns momentos. Só não mais porque você não tem um barulho, um ronco, nada que tipo te chame a atenção para continuar acelerando. Mas mesmo assim, esse impulso o tempo inteiro, ó, igual estou fazendo agora, ó, você se surpreende, né? De início, nos primeiros quilômetros, você se surpreende com essa força de aceleração. Depois, obviamente, você se acostuma. Agora, um outro ponto que eu achei que seria cabível a Volvo colocar seria modos de condução, não para deixar o carro mais esperto, mas simplesmente para deixar ele um pouco mais anestesiado. Porque é uma aceleração tão rápida, tão imprecisa, às vezes, de modo que você acha que ele vai se comportar de um jeito e ele vai acelerar muito mais do que isso. Ele deveria ter uma programação de um modo mais econômico, alguma coisa do gênero, que deixaria a aceleração mais progressiva. Isso faz com que você tenha um pouco mais de habilidade na hora da sua condução. Porque nem todo mundo está preparado para andar num carro dessa potência. Porque a maioria dos clientes que compram um carro compacto, né, na maioria dos SUVs compactos, ele sairia de um X1, sairia de um Audi Q3, por exemplo, isso com os motores 1.4, 2.0, que são potentes, lógico, não vou desmerecer a potência desses modelos, mas são praticamente a metade de potência desse carro. E um outro ponto que é muito agravante: aqui você tem um torque instantâneo. Então, ao simples toque no pedal, igual eu fiz agora, ó, você tem uma aceleração de 60 a 80 em menos de um segundo, né? A grosso modo. Isso é muito rápido. Então, nem todo mundo, eu acho que está preparado para andar num carro desse, com um modo de condução, aliás, sem um modo de condução, com uma aceleração muito instantânea. Eu acho que é o único ponto que poderia
mudar, era ser um carro um pouquinho mais prudente. A Volvo fala tanto em segurança embarcada, semi-autônomo, sensores de ponto cego, enfim, ACC, tudo que tem direito esse carro possui, inclusive tudo que eu falei agora ele tem, né? Sensor de ponto cego, o ACC semi-autônomo, né? O Pilot Assist, a Volvo não gosta mais que a gente fale de semi-autônomo, mas painel de instrumentos TFT, internet a bordo, anticolisão, tudo que é de segurança embarcada o Volvo possui, né? Acidente de faixa. Então, assim, o carro é muito voltado para a segurança. Eles falam muito sobre seus chassis realmente voltado para a segurança, que o carro capota e nada acontece com ele e tudo mais. Mas faltou um pouquinho de modo de condução progressiva de aceleração, porque realmente é um carro muito bruto na hora que você vai fazer uma retomada ou coisas do gênero, como vocês viram no teste instrumentado. É um carro muito rápido mesmo, digno de um super esportivo. Mas a gente percebe que o carro é muito gostoso. Ele foi feito justamente para quem gosta de dirigir e ao mesmo tempo não gosta de carro. É um carro feito para quem não gosta de carro. Por quê? Você tem uma central multimídia bem simplificada, com comandos de extremo fácil acesso, de rádio, de telefonia, de mídia aqui, como no caso o Spotify, um painel de instrumentos com Google Maps aqui no painel de instrumentos. Mas você não tem acesso a outras funções. Né, dados precisos ali de, esse carro está fazendo tantos quilowatts por quilômetro, autonomia, quanto eu andei no modo regenerativo, sabe? Essas coisas assim que, bem para quem gosta de carro mesmo, né, esses pontos não possuem, né? Tudo vem ligado, você não consegue desativar nada com facilidade, você tem que entrar em alguns menus e procurar realmente querer desativar alguma coisa. Então, tudo que você desativa, quando você liga, ele ativa de novo. Então, tudo isso faz com que ele seja muito mais voltado para quem não gosta de dirigir, não gosta de se preocupar com essas coisas, do que quem realmente gosta de carro. Eu acho que esse é o ponto desses novos modelos que vem sendo lançados. Não só Volvo, mas vários outros carros, eles estão sendo voltados a quem não gosta de carro. Porque as pessoas deixaram de gostar de carro, o carro se tornou um problema para muitas pessoas. E isso as marcas querem mudar, obviamente, eles querem continuar vendendo carro. Então eles vão adaptando os carros para as pessoas que não gostam. Eles foram estudar o que que a pessoa não gosta no carro, por que que ela não gosta, e foram desenvolvendo certas coisas. Tanto é que os carros vêm melhorando em vários aspectos para as pessoas que não gostam de dirigir. Carregar o carro ainda no, nos carros elétricos é um problema para quem não tem um wallbox na sua casa. Eu entendo completamente isso, porque é uma bateria que demora para carregar. Só aquele carregador de emergência que a Volvo dá para você colocar numa tomada de parede não dá certo. Demora muito. Então, quem compra um carro desse precisa de ter um wallbox. Isso é fato. Porque um híbrido, você consegue ali, por mais que vai ficar 4, 5 horas na parede, a bateria é pequena, então você consegue. Mas um carro elétrico, que tem uma bateria 4 vezes maior do que um carro um carro híbrido, 4 horas na tomada, você não carregou nem 10% da bateria. Então, assim, precisa realmente de ter um wallbox para você conseguir ter uma vida praticamente normal. E para quem vai fazer um uso diário, não vai viajar, vai fazer viagens curtas e soubesse programar, você consegue ter um carro elétrico. Não é impossível. Isso já está virando quase um mito. Já não é impossível mais você ter um carro elétrico. Mas ainda assim é preciso se programar. A gente mesmo, né? Sai com meus amigos, a gente foi dar uma volta com o carro, a gente andou pelo interior e voltou. Tinha um posto de conveniência com uma tomada rápida e simplesmente ele não estava funcionando. A gente colocou para carregar, durou 5%, a rede caiu e a gente perdeu o carregamento que a gente estava fazendo, né? A gente ficou mais tempo do que deveria e o carro não carregou. E isso implica no quê? Por exemplo, se você chegou ali meio com a energia contada para chegar na sua casa, o mesmo princípio de você chegar num posto de gasolina com um tanque na reserva e não ter gasolina para você voltar para sua casa. Foi o mesmo princípio. Então, ainda requer alguns cuidados, porque a infraestrutura ainda está sendo criada a passos bem lentos, mas ela está sendo criada. Bom, pessoal, eu acho que era isso que eu precisava contar para vocês com relação ao Volvo C40, um carro dinamicamente muito legal. Elétricos ainda precisam de certas atenções, mas o futuro é esse. Eu gosto bastante, só não gosto de que tenha a extinção do veículo a combustão, mas tudo bem. Vamos ver como que as coisas vão andar daqui para frente, porque deve mudar bastante coisa. Mas é isso. Em breve a gente vai andar em outras versões, vai chegar modelos mais simples, com menos bateria e um motor só para tentar reduzir o custo. E a gente vai contar se isso daí vai valer a pena ou não. Então, pessoal,
Esse foi mais um vídeo aqui do Falando de Carro. Se inscreva no canal, deixe o seu like e até o próximo vídeo.